Fala moçada, hoje é dia de Fartlista e a gente vai falar sobre os 10 cachorros mais rápidos do mundo. Vem comigo! Salve corredores, beleza? Esse é o canal Fartlek. Eu sou o Remy, essa é a Cud. Se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal, conheça as nossas redes sociais para saber tudo sobre o mundo da corrida. Hoje nós vamos falar sobre os 10 cães mais rápidos do mundo. E você não está na lista, Cud. Então, moçada, a gente vai falar. Se você tiver alguma divergência, não concordar, achar que algum cão devia estar no lugar, trocar a ordem que a gente vai fazer esse ranqueamento, coloca nos comentários. E vamos começar o nosso ranking. Em décimo lugar, nós temos o Pastor Alemão. Pastor Alemão, ou também conhecido como Lobo da Alsácia, é uma raça que surgiu na Alemanha. Em sua origem, era utilizado como cão para pastoreio de rebanhos. Nos dias de hoje, ele é um cão comumente usado para a guarda e para ações policiais. Os pastores alemães se dão bem com crianças e outros animais de estimação se forem criados juntos com eles. São fiéis a seus instintos de guardião. Eles tendem a ser desconfiados com estranhos. A raça é considerada inteligente e fácil de se treinar. Em nono lugar, a gente tem o Border Collie. O Border Collie é uma raça desenvolvida na região de fronteira anglo-escocesa, no Reino Unido, para o trabalho de pastoreio de gado. Popular em sua região, é considerada a raça de cão mais inteligente do mundo. Essa raça ela é relativamente recente, tem um pouco mais de 100 anos. Sua aparência física, considerada rústica, é o resultado da preocupação com a sua função pastora atingida ao longo de cruzamentos seletivos. É um cão também muito apreciado em competições de agilidade, devido à sua velocidade, à sua agilidade e o seu tamanho e inteligência, sendo assim opção e escolha de muitos treinadores para esse tipo de prova. Em oitavo, nós temos o Doberman. Doberman é uma raça de cão de origem alemã. Ela foi desenvolvida inicialmente por Carl Friedrich Louis Doberman, na Alemanha, em 1860, com o intuito de desenvolver uma raça voltada para a proteção e para a guarda. O Doberman é um cão de porte médio a grande, com uma estrutura compacta, com uma ótima resistência atlética e velocidade. Ele tem um temperamento obediente, é vigilante e determinado. É muito comum a realização de conchectomia, que nada mais é do que o corte de suas orelhas, para melhorar a sua audição e também para ajudá-lo a deixar com um aspecto um pouco mais feroz. Também é feito o procedimento de corte do seu rabo. Esses dois procedimentos, eles ainda causam muita polêmica. Em alguns países é proibido. Sétimo lugar, nós temos o Whippet. Whippet é uma raça com origem no Reino Unido. Eles são conhecidos por serem excelentes caçadores e atletas natos de velocidade, em vista do seu físico e do seu formato mais aerodinâmico. Eles são considerados elegantes e com uma aparência delicada. São tranquilos dentro de casa, ocasionalmente latindo se houver algo do que eles desconfiem. Eles amam perseguir qualquer coisa, eles são facilmente estimulados a brincadeiras envolvendo corrida. Isso inclui seus próprios donos, pequenos animais, como gatos, pássaros
entre outros. Em sexto lugar, nós temos o Borzoi. Borzoi é uma raça canina russa. Conhecido desde a Idade Média, foi a raça preferida dos nobres para as caças e para as corridas. De aparência aristocrática, o Borzoi é um dos cães mais altos. Seus membros são longos, retos e musculosos. Durante a Revolução Russa, muitos Borzois foram mortos por serem associados à nobreza. Quando foi levado aos Estados Unidos, seu número aumentou rapidamente e ele adquiriu um status de cão glamuroso, sendo constantemente fotografado e aparecendo junto com celebridades. Um cão de grande porte apresenta a pelagem longa e encaracolada. Quinto colocado, nós temos o famoso e conhecido Dálmata. O Dálmata é uma raça croata, muito apreciada pela sua pelagem típica manchada. Ele é um cão que demonstra uma aptidão para a caça e para a guarda. Ele é muito utilizado como um cão de resgate pelos bombeiros e pela polícia dos Estados Unidos. Inicialmente, os Dálmatas foram criados para correr ao lado de carruagens por muitos quilômetros de cada vez, para ajudar a afugentar ladrões que pudessem aparecer na estrada. Por isso, eles têm um grande nível de energia, um nível excepcionalmente alto que eles trazem até os dias de hoje. Eles também têm a tendência à surdez. Quarto lugar, nós temos o Vizsla. Vizsla, ou Braco Húngaro, é um cão de origem na Hungria. Eles sempre trabalharam ajudando na caça. E isso eles trouxeram a sua personalidade e seu instinto até os dias de hoje. Ele tem o apelido de Velcro Vizsla, pela sua tendência em ficar perto de sua pessoa ou dono favorito. É um cão amigável e inteligente. Ele necessita de um alto nível de interação com humanos. Ele é um cão que pode sofrer de ansiedade. Ele se incomoda bastante com altos barulhos, como fogos ou trovões. Agora, entrando no nosso pódio, em terceiro lugar, levando a medalha de bronze, nós temos o Galgo Afegão. Galgo Afegão ou Afegan Hound é uma raça de origem das montanhas do Afeganistão. Ele chegou à Inglaterra por volta de 1900 com o intuito de ser um cão de exposição. Ele é considerado um cão caçador e de perseguição, ao mesmo tempo que ele é muito popular em competições de beleza e glamour. Ele é um cão que esbanja elegância em sua aparência exuberante e pelagem longa e sedosa. Ele é bastante independente, tem perfil vigilante, ele é corajoso e também é um ótimo defensor de território. Em segundo lugar, levando a medalha de prata, nós temos o Saluki. Saluki, também chamado de galgo persa ou cão gazela, é originário da região do Oriente Médio, provavelmente fruto de antigos cruzamentos entre galgos egípcios e asiáticos. Considerado um cão real no Egito Antigo, ele é provavelmente a raça mais antiga de cães domesticados. O Saluki, ele é mais leve, mais fino e um pouco mais angular que os demais galgos. Seus ossos do quadril costumam ficar aparentes.
O Saluki, ele é feito para velocidade e é um excelente corredor de resistência. Eles são quietos em casa, extremamente gentis com crianças e bons com outros cães. Em primeiro lugar, levando a nossa medalha de ouro, o cão mais rápido que nós temos, o Galgo inglês. Galgo inglês ou Greyhound. Acredita-se que por milhares de anos eles foram criados para caçar correndo mais veloz que suas presas. É a raça mais rápida entre os cães. Podem alcançar velocidade de até 70 km por hora. É um cão também muito gracioso e atlético, com capacidade de mudar rapidamente de direção, antecipando o movimento de suas presas. Ele é um cão muito dócil e que adora ficar na companhia de seus donos. E aí, gostou do nosso ranking? Você conhecia todas as raças que a gente falou? Sentiu falta de alguma raça? Acha que alguma raça é mais rápida dos que a gente abordou? Coloque nos comentários. Se você gostou, curta, compartilhe, divulgue, entre nas nossas redes sociais, no nosso Instagram. Então, moçada, valeu e até o próximo vídeo!